mais um golo de Mailson Lima ao serviço do Ararat Arme FC. O internacional cabo-verdiano apontou aos 55 minutos o único golo do encontro na vitória do seu clube sobre o Van, em jogo da nona jornada da Primeira Liga da Arménia. O clube do extremo ocupa o quarto posto da prova com 8 pontos.